galera, beleza? Nós estamos aqui em Royal Oak. Belezinha aqui de passagem, porque tem muito pela frente hoje aí ainda. Essa pista aqui é onde eu ando no meu dia a dia, onde eu treino. Turístico. Agora vamos voltar para a nossa praia, que é o skateboarding. A gente vai lá para Camden, curtir um rolê lá com os parceiros na área da Amy Winehouse. E aí galera, nós estamos aqui em Canterlows. A gente passou para dar uma registrada nesse pico aqui, mostrar um pouco da cena do skate local aí. Valeu, é nóis. E aí galera, a gente estava aqui no pico aqui perto da minha casa, com o corrimãozinho aqui de chão. E como vocês puderam ver aí, o segurança mandou a gente sair fora e disse que não pode andar, que se acontecer algum acidente, eles que vão ser responsáveis por isso. Tá firmeza aí, ó, só para registrar para vocês como é que é a rua aqui em Londres. É um pouco como o Brasil mesmo, tem que ser guerreiro e sair na luta. Mas é isso mesmo, rapaz, espero que vocês gostem aí, é nóis.